A seguir, Hora da Notícia. Pedestres e ciclistas poderão ser multados a partir de abril deste ano. Nós vamos explicar como vai funcionar a fiscalização em Passo Fundo. Exagerou na comida e na bebida neste carnaval? O que fazer agora? A gente conversa sobre o assunto com a nutricionista Patrícia Folli. A cirurgia é conhecida como plástico ocular, realizada no Hospital de Olhos de Passo Fundo. A cidade é a única no interior do estado a oferecer esse procedimento pelo SUS. A segunda noite do Carnaval Popular no Parque da Gare. E ainda os benefícios da acupuntura e da fisioterapia para os pets. Hoje é terça-feira, 13 de fevereiro, é Hora da Notícia. A partir de abril deste ano, tanto pedestres quanto ciclistas vão ser multados caso não trafeguem nas áreas permitidas e deixem de cumprir com as leis de trânsito. É que desde 1997 que as punições fazem parte do Código de Trânsito Brasileiro, porém nunca foram praticadas porque não havia uma regulamentação de como seriam feitas. E nós fomos conferir como essa fiscalização será feita em Passo Fundo. Passo Fundo tá difícil achar quem possa dar o bom exemplo quando o assunto é faixa de segurança. Às vezes eu atravesso fora. A partir de hoje vou tomar um pouco de cuidado, é perigoso, né? Às vezes a gente facilita porque vê que a sinaleira tá fechada. Sempre, porque eu sou de Pelotas e aqui ninguém para na faixa de segurança e eu faço questão de passar na faixa de segurança. Se a gente não obedecer ela, o perigo vem, né? É uma coisa que já fizeram que é apropriada, né? Então tem que obedecer, né? Só que a partir de abril de 2018, quem não obedecer às áreas de sinalização vai ter que resolver a situação pagando. Não fazer ideia. Tu acha que com dinheiro assim as pessoas vão se educar? Com certeza. Pesa no bolso, né? Nem é pela multa, é pela segurança da gente mesmo que tem que atravessar na faixa. O pedestre que atravessar fora da faixa, da passarela ou da passagem subterrânea ou ainda ficar parado no meio da rua, terá que arcar com R$ 44,19. O ciclista também vai sofrer penalidade. Aquele que andar na calçada quando não houver sinalização permitindo, guiar de forma agressiva, andar em vias de trânsito rápido que não tem um cruzamento, pedalar sem as mãos, andar na contramão na pista dos carros, transportar peso incompatível, sofrerá uma multa de R$ 130,16. Quando não houver ciclovia, ciclofaixa ou acostamento, o ciclista deve andar na lateral da pista, no mesmo sentido de circulação dos carros. Nas calçadas, somente desmontado ou então quando houver sinalização permitindo o tráfego de bicicletas. Em Passo Fundo, a fiscalização será feita pela Guarda Municipal, que conta, no momento, com 74 agentes, que ao perceberem a infração, vão ter que aplicar a multa, preenchendo um auto de infração, manual ou eletrônico, com as informações básicas do infrator. Nós entendemos que deva ser feito antes um trabalho educativo, de divulgação, de conscientização. Nós vamos ter que rever todas as nossas passagens de pedestre, né? Porque para a gente cobrar, nós vamos ter que viabilizar que a pessoa tenha um local onde ela possa passar com mais segurança. Nós vamos ter que criar documentos informativos, fazer campanhas, né? Porque se nós deixarmos só para autuar o pedestre, para multar o pedestre, né? Eu acho que nós não vamos ter êxito. A multa poderá ser paga via boleto ou até mesmo com cartão de crédito. E para não sofrer outra penalidade, o infrator deverá fazer a identificação de maneira correta, sem se negar. Se nós estivermos somente com os agentes de trânsito e a pessoa não quiser se identificar, a gente vai fazer o máximo possível para segurar essa pessoa até que chegue uma autoridade policial ou através
de um contato telefônico, enfim, a gente busque identificar essa pessoa de uma outra forma. Nós vamos ter que ver com qual é a forma mais tranquila. Para o secretário de Segurança Pública, até abril será preciso conscientizar a população para que possamos ter harmonia no trânsito por parte de motoristas, pedestres e ciclistas. E eu entendo que essa medida vem para que melhore esse contexto. Aqui em Passo Fundo já temos mais de 128 mil veículos registrados. O nosso pedestre tem por costume não atender, uma grande maioria, não atender a passagem de pedestre. O ciclista também, ele terá que obedecer à sinalização de trânsito. E ele também tem um valor taxado para ser autuado. Carnaval também é período de excessos na alimentação e principalmente para quem gosta da festa popular no consumo de bebidas alcoólicas. Por isso, hoje, o último dia de carnaval, nós estamos recebendo aqui no estúdio a nutricionista Patrícia Folli, que vai dar dicas de como recuperar esses excessos a partir de agora. Patrícia, seja muito bem-vinda ao PFTV. Agradeço mais uma vez por estar participando e colaborando aqui com vocês. Patrícia, o exagero nunca é bom, mas agora o que é pior? Exagerar na comida ou na bebida? Claro que, como tu falaste, né, o excesso vai ser sempre prejudicial ao organismo. Mas diria assim que a bebida de álcool vem a fazer um transtorno maior e isso realmente faz com que o nosso organismo tenha uma dificuldade para poder fazer a desintoxicação. Então, normalmente se fala um pouco mais sim, da alimentação, os cuidados que devem ter, porque nesse período eu acredito que o consumo é maior é do excesso, então é da parte das bebidas de álcool. Quais são os sintomas do exagero? Sem dúvida nenhuma, né? Dá uma, até um repouso que não é feito, há uma dificuldade do nosso organismo em até fazer todo um processo de reparação. Então, um dos sintomas, a gente fala, o próprio cansaço, uma dor de cabeça, dores abdominais ou até mesmo já algum processo que deve estar ocorrendo por essa intoxicação, como eliminação, né, pelo nosso intestino, havendo às vezes até processos diarreicos. Então, há uma falência, né, dentro do nosso organismo por estar recebendo uma desordem. Então, os nossos órgãos passam a ter muito trabalho para fazer todo esse processo. Exagerou na comida, na bebida, de quantos dias a gente precisa para desintoxicar e o organismo voltar então ao normal? Bom, normalmente a gente fala que 1-2 dias, né? Mas existe agora até uma preocupação, porque nós estamos saindo de um período festivo, mas tem mais ainda o fim de semana. Então, não vai conseguir fazer total desintoxicação, mas eu diria que em torno de uns 7 dias, mais ou menos, é possível a gente conseguir fazer essa eliminação desse excesso. Mas, sem dúvida nenhuma, né, ter muito cuidado, porque a desintoxicação algumas vezes é entendido como uma eliminação total dos alimentos e relativamente isso também não é muito correto. Então, seria mais adequado seguir uma orientação, ter um processo alimentar mais leve, mas que isso venha a ocorrer não só em 2-3 dias, provavelmente em torno desses 7 dias, como eu comentei. Estrago feito, quais seriam as orientações, então, para a recuperação a partir de agora? Bom, uma alimentação mais leve, mais rica em frutas, verduras, sempre que possível, uma boa hidratação. Eu falo que a hidratação é feita com água, né? Podemos ter alguns elementos que combinem, como um chá, uma água de coco, que é também muito nutritivo, os sucos de fruta, mas a água é um elemento essencial. Então, essa recuperação do nosso dia, para poder fazer com que o organismo venha se restabelecer, realmente, uma alimentação mais leve, retirar a questão das gorduras, também é um cuidado a respeito do sal, que ajuda muito a reter, a demaciar. Então, a eliminação de alguns alimentos podem ajudar e auxiliar nessa desintoxicação. Tem alguma orientação para quem vai ficar nesse ambiente de festa e pretende consumir a bebida alcoólica? Tem alguma orientação do que deve ser feito antes ou depois ou até durante o consumo? Bom, primeira regra, né? Nunca beber em jejum.
Então, antes de qualquer ingestão alimentar, ingestão líquida, né, que contenha o álcool, poder fazer um lanche, pode ser um lanche leve, relativamente, um sanduíche, né, um iogurte com cereais, para começar a propiciar uma alimentação correta e iniciar um processo digestivo que o organismo, quando vir a receber esse álcool, ele não está totalmente vazio e que possa ocorrer já uma determinada condição para ele, para receber. E depois disso, a gente vai dando uma continuidade, né, para manter intercalados a cada ingestão provável do álcool algum conteúdo de água, às vezes em forma de gelo ou diluindo ou até mesmo consumindo água entre esses intervalos do consumo do álcool. Tá certo. Muito obrigada pelas informações e uma boa semana para você. Obrigada, então. E o desconto da segunda cota no pagamento do IPTU em Passo Fundo vai até quinta-feira. O desconto pode chegar a 7%. Além das guias, com pagamento em cota única, é possível pagar parcelado com a primeira parcela para 15 de março. Caso você perca o prazo de vencimento de suas guias, é possível reemitir no site da Prefeitura. E depois do intervalo, a cirurgia conhecida como plástica ocular, realizada no Hospital de Olhos de Passo Fundo. A cidade é a única no interior do estado a oferecer esse procedimento pelo SUS. Nós já voltamos. Passado feriadão de carnaval, veja então como deve ficar o tempo amanhã e também na quinta-feira aqui na região. A quarta-feira será de sol com poucas nuvens, temperatura entre 19 e 27 graus. Quinta-feira será de tempo aberto durante o dia, à noite pancadas de chuva. Mínima 19, máxima 29 graus. Mau posicionamento das pálpebras, remoção de tumores. Esses são alguns dos muitos problemas que exigem um procedimento cirúrgico para devolver a saúde estética e funcional dos olhos. Por isso, muitas pessoas precisam recorrer a uma cirurgia conhecida como plástica ocular. Esse tratamento é realizado aqui em Passo Fundo. O Hospital de Olhos é o único no interior do estado a oferecer o procedimento pelo SUS. Aos 54 anos, o Maximino não teve escolha, precisou passar por mais um procedimento cirúrgico e desta vez no olho direito. No olho esquerdo, ele possui uma prótese ocular, decorrente de um acidente que sofreu quando trabalhou na agricultura. Agora, por causa de um tumor no olho direito, diagnosticado há 2 anos, o aposentado do município de Não Me Toque veio até o Hospital de Olhos Diógenes Martins Pinto, de Passo Fundo, para realizar uma plástica ocular. A gente tem um pouco de preocupação, né? Que a gente tem um pouco de medo, que tem só um, né? Mas tem que enfrentar, né? Tem que ter fé. Bom, essa plástica vai dar saúde para o seu olho. Isso, com certeza, é o que o senhor espera. Sim, a gente espera bastante que vai melhorar, né? Que vai ajudar, né? Para recuperar a saúde da visão e devolver a qualidade de vida a pacientes como esses, o Hospital de Olhos é o único no interior do estado a oferecer os procedimentos de plástica ocular. Tudo via Sistema Único de Saúde. O responsável pelo procedimento é o Dr. Carlos Ricardo, formado em medicina pela PUC São Paulo. O especialista em oftalmologia atua na capital paulista. E uma vez por mês, há 11 anos, ele atende pacientes encaminhados pelo SUS, aqui em Passo Fundo. São cerca de 15 plásticas oculares por dia, mas tem vezes que o fluxo é ainda maior. Plástica ocular é uma subespecialidade da oftalmologia, né? A gente tem a indicação tanto estética quanto funcional. Funcional é pós-acidentes, tumores, em que a gente faz vários tipos de técnicas reconstrutivas, com o intuito de chegar o mais próximo, ou então, quando a gente consegue, né, restabelecer um funcionamento normal e a estética também. Como a gente tem um serviço aqui
que drena uma região muito importante, a gente acaba tendo um fluxo grande de todos os, na verdade, todas as subespecialidades. E a minha área não deixa de ser uma delas. A plástica ocular trata de problemas relacionados às pálpebras, vias lacrimais e cavidades, reparando e reconstruindo a região, e assim melhorando a estética e os aspectos funcionais do olho. As cirurgias são feitas com o paciente sedado e, como todo procedimento, requer cuidados básicos. Cirurgias duram entre 40 minutos e uma hora e meia, duas horas, e sempre, não é tão rápido assim, e sempre costumamos fazer num esquema de hospital dia. A pessoa vem, interna, faz o procedimento e volta para casa. Existem muitas variações, muitas patologias, então sempre avaliação, exames pré-operatórios, um resguardo pós-operatório, que tem pessoas que querem sair andando de skate depois da cirurgia, não é o caso, não é por aí, é sempre com acompanhante e a gente tomando todos esses cuidados, em 11 anos, por exemplo, nunca tive nenhum problema, graças a Deus. Um serviço que, de acordo com o Dr. Carlos Ricardo, é precursor também em termos de Brasil. Ele é um serviço pioneiro não só aqui, em termos de Brasil ele é um serviço pioneiro via SUS, uma unidade mista, né? E aqui agregam todas as especialidades, que é uma coisa, subespecialidades, que é uma coisa que nem sempre tem. Muita gente monta o serviço, mas não com todas as subespecialidades. Então a gente sabe, tem a segurança que vai chegar alguém aqui, não importa o que tiver de patologia, vai passar em consulta e com certeza vai ser resolvido. Se não por um profissional, por um colega que habilitado. Isso é muito, muito importante. Hoje em dia, são muitos os tratamentos alternativos para bichinhos de estimação. Além de fisioterapia, outra técnica que ajuda na reabilitação é a acupuntura. Você vai rever agora como é possível recuperar rapidamente a saúde dos mascotes com técnicas praticamente sem dor. Toda sessão de fisioterapia e acupuntura é assim. A Cacau relaxa tanto que chega a roncar. Ao longo dos 9 anos de vida, essa cachorra, que é da raça pequinês, teve alguns problemas de saúde. Primeiro de pele, depois foram os ligamentos dos dois joelhos rompidos. Foi aí que a Rosane decidiu procurar ajuda. Por indicação de uma veterinária, ela optou pela acupuntura e fisioterapia. A gente associou a fisioterapia, a acupuntura, para ter um resultado melhor. Ela já fez mais de uma vez e a gente continua os tratamentos em função do resultado. A acupuntura é uma técnica da medicina chinesa, onde o profissional faz a aplicação de agulhas em pontos específicos do corpo, para aliviar dores e outros sintomas, além de colaborar muito na saúde emocional dos cães. A acupuntura é indicado principalmente nas patologias relacionadas à ortopédica e às neurológicas, são as que eu mais atendo. Mas a acupuntura também entra como adjuvante a vários tratamentos clínicos, como a da parte cardiológica, da parte hepática, da parte renal. Cada paciente tem o seu perfil para receber ou não a acupuntura. A maioria é como a Cacau, que é uma paciente muito tranquila, recebe muito bem, mas também tem aquele paciente que não é muito, muito adepto às agulhas. Então, eu vejo a partir do perfil de cada paciente como eu vou seguir com o tratamento. O motivo da Cacau cochilar durante as sessões tem uma explicação. É que a produção de serotonina e endorfina no organismo causa a sensação de conforto e relaxamento. Muitos pacientes vêm com um grau de dor muito elevado. Então, se é uma hérnia de disco que vem com bastante dor, então já percebe no meio da sessão um relaxamento do paciente, vê que ele dorme e que muitos pacientes chegam ofegante, demonstrando muita dor, e na hora que ele sai, já sai com até uma expressão de tranquilidade, de alívio. Então chega a ser quase que imediato o resultado da sessão.
Com a descoberta de novas doenças, também surgem novos tratamentos e cuidados. Em alguns casos, como o da Cacau, esses pets precisam de uma atenção maior. E é aí que entra a fisioterapia. A analgesia, o efeito da fisioterapia, ele é imediato. Da acupuntura também, só que da acupuntura ele é um pouquinho mais prolongado. Então, se associar os dois, vem uma analgesia imediata que a acupuntura vai permanecer por mais tempo. O gato é um pouquinho mais complicado devido ao seu temperamento, mas eu já tive vários pacientes que aceitavam inclusive a acupuntura. Tá na cara o quanto ela gosta das sessões e a felicidade da Rosane é ainda maior. O investimento todo é valioso pelo bem-estar do animal, né? E pra gente que vê assim, o quanto ele está bem, o quanto ela está bem, é satisfatório. Em média, cada sessão de acupuntura e fisioterapia custa R$100. Não tem preço ver o seu bichinho chegar com dor e sair daqui aliviado, ou chegar aqui arrastando as patinhas e sair daqui caminhando. A Cacau é realmente é uma companheira, é a nossa filha da família hoje, né? Porque eu não tenho mais filhos pequenos, eu não... Então, ela faz parte hoje da nossa família. Muito importante hoje para nós. O carnaval deste ano em Passo Fundo está um pouco diferente. Ele ainda acontece no Parque da Gare, só que agora conta com os shows e o bloco Folhões do Bem. Veja mais. Céu cinza no fim de tarde em Passo Fundo. E se o frio já marca presença no sol nesta segunda-feira de carnaval, o que dizer então de quem está na sombra? Se o sol mantinha aquecidos os folhões na expectativa de começar a folia, foi só chegar a Maria Fumaça do Carnaval que a animação tomou conta. O público lembrou com carinho das marchinhas que embalavam os clubes nos carnavais antigamente. Então a gente fez um resgate das marchinhas de carnaval mais tocadas e as mais conhecidas, assim, que sempre tinham arranjo de sopro, né? E de saxofone, trombone, trompete. E esse desfile na Maria Fumaça aí pelas ruas da cidade, muito legal a iniciativa. Depois, quem mostrou o samba no pé foi o bloco Apaixonados pela Vida, da APAE de Passo Fundo. Com mais de 50 anos de atuação no município, a APAE valoriza esse momento, porque sabe que é importante para os usuários. Eles não vivem só esse momento, é uma coisa que marca e fica assim na memória deles, assim, com toda certeza, sabe? E não marca só eles, marca vocês também. Com toda certeza, assim, ó, é um espaço que a gente, que a sociedade está abrindo para a PAI. A gente trabalha muito para isso, sabe? Para mostrar que eles não têm nada de coitadinho, que eles não têm que ficar lá escondidos. Eles têm todo o direito e todas as condições de ganhar as ruas, de ganhar o seu espaço. E essa foi uma oportunidade clara, assim, para mostrar o potencial deles. E já que a chuva atrapalhou a premiação das fantasias do Carnaval Infantil no domingo, hoje saiu a escolha das vencedoras. Na categoria Originalidade, a vencedora foi Luísa Camargo. E na categoria Luxo, quem venceu foi Isadora Santos. Vocês gostam de carnaval? Eu gosto. O que vocês mais gostam do carnaval? Eu gosto da hora que a gente tem, que a gente ganha. Boa tarde, boa noite. Eu gosto de sambar. E você? Sambar. Tu gosta de sambar? Então tá, parabéns pela vitória de vocês, tá? E o legal do carnaval é se divertir, né? É. Tu foi primeiro. E à medida que a noite chega, a temperatura cai mais. E falar da temperatura nem deveria ser o assunto no dia de hoje. Mas o tempo nublado e o frio deu uma assustada. Agora faz pouco mais de 15 graus aqui no complexo do Parque da Gare, local do primeiro carnaval popular de Passo Fundo. Aí você vai dizer, tá frio. É, tá um pouco frio. Mas dá só uma olhada nessas imagens. É carnaval, amigo. É festa popular. É tradição. Ingredientes que espantam qualquer frio. Música.
ainda mais com a banda tocando os melhores sambas enredos de todos os tempos. Tá bom, carnaval em Passo Fundo meio assim agasalhado, mas quente, animado e feliz, como tem que ser. O programa de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua companhia e amanhã, ao 12h30, nós voltamos com novas informações. Até mais!